Sensação de paz proporcionada por um voo de trike a cada dia atrai novos adeptos para o esporte. A procura tem sido tão grande que a cidade de Socorro estará realizando no próximo dia 27 o primeiro Campeonato Paulista. Competição que, por sinal, é inédita a nível de América do Sul. É, tudo pronto aqui na medida do possível para a primeira etapa, né? Esse ano nós estamos pretendendo fazer mais 3 etapas, são 4 ao todo, para rolar o Campeonato Paulista mesmo.